Fala, manos manolas, bem-vindos a mais um vídeo aqui no HunterTube. Aqui quem fala é o Hunter. Dessa vez estou trazendo um vídeo informativo para vocês, no caso sobre a E3. Sim, se vocês quiserem acompanhar, vou estar trazendo notícias da E3 aqui também. E eu não poderia começar falando pouco de uma produtora que traz alguns dos melhores jogos, pelo menos para mim, que seria a Ubisoft. E bora lá, bora começar aqui. Desculpa se ficar meio estranha a forma do vídeo, mas eu vou estar tentando trazer ele da melhor forma possível para vocês. Possível, nossa. Possível para vocês. Para vocês conseguirem entender também. E vão ser vídeos curtos, com algumas atualizações do que está rolando na E3, para vocês ficarem por dentro também. E também para eu, no caso, que não poderia ficar de fora, né? Tá me inteirando também um pouquinho mais sobre as novidades que as produtoras vão estar trazendo nesse magnífico e excelente evento. Bora lá então. Recentemente, a Ubisoft liberou uma lista com relação aos jogos que serão levados por ela na E3. Alguns dos títulos que estão com maior destaque são Assassin's Creed 4, Black Flag e Watch Dogs. Ambos os games são de estilo de ação e sairão para as atuais plataformas e para as futuras gerações de consoles. A produtora também vai levar o aguardado Rayman Legends, que agora é multiplataforma, e também Splinter Cell Blacklist, que é a mais nova franquia que está sendo aguardada aí com relação ao nosso querido espião Sam Fisher. A conferência da Ubisoft tá marcada para dia 10 de junho, às 19 horas, horário de Brasília. Ouçam bem, é 19 horas no caso aqui do Brasil, horário de Brasília. E a produtora promete revelar também alguns jogos exclusivos para a nova geração de consoles, que aí no caso a gente vai ter que acompanhar mesmo, porque eu pesquisei e não achei. E se eu achar alguma coisa, eu vou estar trazendo aqui também mais um informe para vocês. E eu vou só estar citando que alguns jogos que eles citaram e também as plataformas que vão estar sendo, para que esses jogos vão estar sendo produzidos. No caso, Assassin's Creed 4 Black Flag vai estar sendo para PS3, Xbox 360, PS4, Xbox One, PC e Wii U. O Watch Dogs vai estar saindo também para todos esses: PS3, Xbox 360, PS4, Xbox One, PC e Wii U. O Rayman Legends, no caso, já muda um pouquinho, porque ele só vai sair para, por enquanto, né? Eu não sei se vai sair futuramente para outras plataformas. Vai estar saindo por enquanto: PS3, Xbox 360, Wii U e PS Vita. E tem também o South Park: The Stick of Truth, que vai estar saindo para PS3 e Xbox 360. E o Splinter Cell Blacklist vai estar saindo para PS3, Xbox 360, PC e Wii U. Bom, galera, essa foi a minha primeira notícia com relação à E3. Primeira notícia também com relação ao Ubisoft, que foi o que já saiu já também, não sei se vocês já pesquisaram. E fica ligado que eu vou estar trazendo mais notícias com relação às outras produtoras, console, tudo que vai estar rolando na E3, eu vou estar trazendo aqui. E não se esqueçam, se vocês gostarem, deixa o like, deixa o favorito. Só pra ver se tá passando por aqui. Só convidar a se inscrever no canal se gostar do conteúdo. Eu tô trazendo novidades também. E é isso, galera. Valeu, falou, abraço, até a próxima. Fui!